Olá galera, seja bem-vindo a um canal Narco Nordeste FCCN. Peço que ativa o sininho do canal galera para receber as notificações, links dos grupos nos comentários. Projeto Mapa voltou galera, valeu, vamos lá. Em Olinda, Pernambuco, briga de facções rivais CLS, Comando Litoral Sul versus Bonde da União. BDU CLS faz duplo homicídios, pegou dos do Bonde da União duplo homicídio. Dois jovens foram assassinados a tiros e outro foi baleado na madrugada deste domingo em Olinda, região metropolitana de Recife. Segundo as informações, o duplo homicídio aconteceu na comunidade do V8 no bairro do Varadouro, em Olinda. Outro jovem foi baleado e socorrido ao hospital e até o momento o seu estado de saúde não foi divulgado. A autoria e motivo desse duplo homicídio e uma tentativa de homicídio são desconhecidos. Isso e tudo galera, entre no grupo do canal e no grupo do Projeto Mapa. O canal Portal Seara está fazendo um mapa.